58 de chance, 141. A minha beat tá melhor que a dele. Se perceber, se a chance dá, mas eu não sei. Agora é valendo, hein, Major? 1, 2, 3, sair da cor de apoio e arregaçar. Ah, mas desse jeito tem que virar a rua, pai. É. Malandramente, hein, Major? Malandramente, hein?
aqui, ó, ele joga o escudo aí, a Porra, tá de brincadeira, hein?